Fala aí galera, fala aí pessoal, aqui quem está falando é TicCraft, para trazer para vocês galera, um vídeo aqui de Soccer Manager galera, 2016 galera, sim, trazendo aqui um vídeo aqui diferente, né? Foi um inscrito aí que apresentou para mim, esse Soccer Manager, eu não conhecia, estou aqui, vou estar testando aqui, fiz aqui um modo carreira aqui com o Criciúma. Eu fiz esse vídeo aqui galera, para perguntar a vocês qual time eu vou começar aí, deixa aí nos comentários qual time eu posso começar. Qual time eu posso começar aí para fazer um modo carreira para a gente assistir aí, para a gente ver. Tem onde a gente vai, galera? Eu não sei nem jogar esse jogo aqui. Vocês é que vão me ajudar aí. Vocês vão aí dando dica aí, por favor. Eu não sei como é que joga. Eu tava aqui arranhando aqui, ó. Consegui aqui. Tá, aqui tá bela. Aqui tá bela. Aqui, ó. Consegui só três pontinhos aqui. Foi quanto? Foi um jogo só, foi. Poxa, como assim? Não, eu joguei mais. Ah, eu joguei pelo. Acho que tem aqui, deixa eu ver aqui, tabela. Aqui, galera, achei. Aqui são os jogos. Aqui, galera, achei aqui, ó, os jogos que eu fiz. Aqui, ó. O primeiro jogo eu ganhei pro time aí do CRB. Tem escrito aqui Clube Regatas do Brasil, não sei. Só conheço aí como CRB. Tem aqui o Vasco, a gente empatou com o Vasco. Aí eu peguei aqui o time do Palmeiras e empatei. E ganhar aqui pro time do Verdense. Vai jogar agora contra o Bahia. Mas eu não vou, eu só vou fazer esse jogo aqui contra o Bahia, só pra gente ver como é que é. E aí no próximo jogo aí, próximo vídeo vai ser o vídeo mesmo, ou se vai vir a série, eu não sei. Que sabe a vocês, deixem no comentário qual time eu vou começar. É isso aí, bora aqui, jogar aqui. A gente vai jogar contra o time do Bahia. Fazer um joguinho aqui. Pra gente ver como é que vai, né? Aqui galera, teve aqui esse jogador aqui, Tylon chegou atrasado. Eu vou enviar aqui um aviso a todos os jogadores. É isso aí, agora a gente vai jogar aí contra o time do Bahia. Vamos que vamos aqui. Deixa eu ver, a gente vai jogar aí pela. Não tem nem como ver aqui a qual rodada é, né? Parece que é a segunda rodada. A segunda rodada eu vi lá. Não lembro lá, a gente só tem três pontinhos. Vamos aqui contra eles. Aqui são os melhores jogadores da equipe. Que temos aqui Diego de Areta. Thiago Ribeiro ali do lado deles. Eles têm um golzinho aí no plantel aí dele aí. Na rodada aí. Na temporada. Vamos aí contra o time do Bahia. O time já está escalado. Não vou mexer em ninguém aqui. Jamie. É esse time aí, galera. Não vou mudar ninguém. Deixa eu ver aqui, ó. Um rim aqui, galera. Que eu não gostei muito aqui. Foi que não tem amostrando qual a posição dele certa aqui. Se tivesse pelo menos aqui. Atacante, AT aqui, AT, ME, meu campo, né? Se tivesse assim ia ser melhor. Acho que deve ser esse daqui, hein? Não sei. Deixa aí no comentário, eu não sei. Eu sou novato nesse jogo aqui. Sou noob do jogo. Vamos aqui contra eles, né? Bora aqui logo pro jogo. Vou aqui ficar trazendo, narrando aqui só os melhores momentos. Vamos logo aqui, acho que tá demorando muito. Tá bugado, jogo bugado, quando tá bugado aqui é bronca. Vamos aqui a gente aperta play pra começar o jogo. Vou deixar no normal aqui, né? Deixar aqui em 4, velocidade 4 aí, vamos aí. Primeiros momentos, eu trago aí, galera. Vai iniciar o jogo aí, contra o time do Bahia. E começa o jogo. É, galera, no primeiro tempo só deu Bahia. Só deu Bahia, do Bahia deu 6 chutes contra dois da gente, a gente não tá jogando nada aqui, o elenco está aí. Tá bem, galera. Depois que eu tô dizendo a vocês, vou ficar aí pegando aos poucos o ritmo do jogo. Tem aqui táticas aqui, se você tiver instruções aí, deixa nos comentários qual a melhor tática que a gente possa jogar aqui, ó. Tem vários lados, tem um bocado de tática aqui. Eu não sei, vou deixar aí do jeito que tá aí, vamos aí pro segundo tempo aí, né? Não deu nada lá no primeiro tempo, não deu nada. Vamos aí pro segundo tempo. Vai iniciar aí o segundo tempo do campeonato aí, né? Pelo jogo aí contra o time do Bahia. Bora, time. Toca essa bola aí. Aí começa o jogo. Aí, a gente só deu seis. Ele deu seis chutes contra dois da gente. Aí, bora. Quando vier o melhor momento aí da gente, no momento, um lance eu volto aí, galera. Aí, galera, lance pra gente aqui. Toca a bola pra Osasuna. Tocou, Matan. É Jim.
todinho, nossa, na ronda e o Marcelo Lomba. Nossa, perdemos um gol feito ali. Era um gol feito. Era pra ter chutado dali mesmo, aquele atacante lá. Aí chega lá, mais um lance, Jamie, toca para ali. Fala o número certo, que é Lisa. Lisa, levou pro fundo, cruzou na área, vai sair gol, hein? E bom, gol da gente aí, galera. Conseguimos um golzinho aqui, fora de casa aí, contra o time do Bahia. Será que a gente vai conseguir nosso 3 pontinho? Não sei. Mais um lance. Tem um lançado do time do Bahia. Davi, leva pelas pontas, cruzou na área. Tem que tirar essa bola aí. Tira essa bola daí. Defesa aí do nosso goleiro aí. Conseguimos fazer uma defesa e a gol deles. Nossa, que é isso, goleiro. Ali o goleiro tinha pegado essa bola, cara. Ele largou, acho que nos pés aí do atacante do Bahia. É, largou o livro. É isso aí, galera. Não deu em nada no jogo aí contra o time do Bahia. Ficou aqui em 1-1. Um gol aí do time desse aí, Biancucci. E um gol aí de Ossonoir. Esse é assim o nome desse cara aí. Marcelo Lomba aí foi o melhor em campo. É isso aí, galera. É isso aí. Assim que os vídeos acho que eu vou ficar trazendo. Esse aí vai ser só um vídeo de demonstração. Não vou fazer o vídeo de moto carreira aí com o Criciúma, não. Eu só quero aí que vocês deixem nos comentários aí um clube para que eu vá. Eu não sei, cara. É isso aí. Vou ficando por aqui. Pedindo desde já vocês se inscrevam no canal, deixa o like, compartilha aí nas redes sociais, galera. Divulga com seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!